Então fala, rapaziada, começando mais um Lane Vlog aqui com a Oliveira TV. Olha o que esse cara tá fazendo aí, ó, 77. Agora pegou vento, hein? Calça Team Rex. Agora pegou vento. Estamos aqui, Yurinho, os moleques zica, começando mais um vídeo no meu canal aí. Olha aí, rapaziada. E essa badolinha que ele tá soltando aí, ó. Infelizmente, estamos fora de temporada. Não. Infelizmente. Não quero. Infelizmente, estamos fora de temporada. E o Rex tá testando esse pipo aqui. Essa badolinha aí, ó. Ensolarado. Na verdade, ele já é testado. Yurinhos não tem pipa. Yurinhos, isso vai mudar. Eu tenho solinho. Isso vai mudar, vou fazer um pipa pro seu hoje à noite. Isso vai mudar, fica de boa. O Kaique pegou uma nota de pau. Tava na altura dessa árvore aqui, assim, ó. O cara tava com um bagulho daqui e o Thiago, assim, não conseguia pegar dele. Ele falou: ah, miséria! Vai ficar aí essa merda. Então o Kaique falou: e pegou. É. Filma esse retão aí, então, que eu vou dar. Filma aí os caras aí. Filma esse retão aí que eu vou dar. Filma lá, idiota! Filma lá o retorno que eu vou dar lá, ó. Primeiro você, filma. Primeiro você filma a subida, ó. Cadê a viola? Cadê a viola? Agora você filma o retão. Cadê a rapa? Não tem mais? Filma a cara do Kaique ali. Olha lá. Nossa. Cadê a viola? Tá fazendo mamada. Não, não tem boa não, mano. Já foi melhorzinho, mano. Aí, Kaique. Olha o que ele tá gravando ali, ó. Você viu? Ele tá gravando o coqueiro. Eu vou ser o pipa, seu pipa coqueiro, então. Ó, oh, tá na mão aqui, ó. Tá na mão. Ô, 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 ô. Olha isso. Cadê o seu pai? É, pá. Puxa reto! Olha aqui, burro! Ai, caramba, bota pro alto! Bota outra, pato! Muitos olhos! Entendi! Ah, não tem linha pra mandar, mano! Que badola! Vou dar um pra você. Demorou! Que badola! Isso aqui tá bom, é só rabiola, tá bom? Aqui é mais fácil te dar uma rabiola. É, dá uma rabiola mesmo. Olha, lá em cima. Afundou o que foi. Para, mano. Capu! Será que vai dar pra pegar? Catei. Pegou? Catei, mas tá aqui, ó. Será que vai dar pra pegar? Tô conseguindo filmar. Dá pra pegar, velho. Será que dá pra pegar, pato? Sim. Achei que sim. Diurinhos, moleque zica. Chuguei, chugou. Irarara balacê, acê. Arara melha, malha. Tem que puxar a linha pra cá, mano, pra vir. Se puxar a linha ali, não vai vir, não. Tá vindo? Calma, calma. Aê! Famoso resgate. Devolve pro Carnanão. Ah, não, devolve porque foi eu que perdi, senão não devolvia não. Nossa. Fala aí, Kaique. Só devolve porque foi eu, senão não devolvia não. Famoso resgate. Irmão, eu vou te ver, filho.